Lá em Salmos 1 vai nos dizer: bem-aventurado é o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, e nem se assenta às rodas dos escarnecedores. Eu quero te dizer que se você não tem feito isso, você tem sido bem-aventurado na presença do Senhor. Você tem sido bem-aventurada, bem-aventurado, e você tem se agradado, você tem agradado a Deus. Eu quero te dizer que é muito importante eu e você que serve ao Senhor não ser escarnecedor. É importante eu e você que serve ao Senhor ser bem-aventurado. É importante eu e você não ligar para os conselhos dos ímpios, mas eu e você tem que olhar para o conselho a qual o Senhor nos deixou, que é a palavra dele. É a palavra dele que nos orienta, é a palavra dele que nos ensina como andar, como vestir. Eu quero te dizer, se você está precisando de um conselho, vai ler a Bíblia, porque lá ela tem vários conselhos para você. A Bíblia, ela vai te ensinar como ser prudente. A Bíblia vai te ensinar como se afastar. A Bíblia vai te ensinar também como se achegar. A Bíblia vai te ensinar, porque ela é o mandamento que o Senhor nos deixou aqui para que eu e você viesse seguir. E a palavra do Senhor é bem clara quando diz que os bem-aventurados são os que não andam segundo os conselhos dos ímpios. Dessas pessoas, eu e você tem que se afastar. Quando alguém chega na sua casa querendo escarnecer de alguém, corte. Evite dar papo para essas pessoas. E se for possível, chama até essa pessoa a atenção. Fala: eu não gosto disso. Porque o meu Jesus nos ensina que eu e você que serve a Deus não podemos ser escarnecedores. E a palavra do Senhor é bem clara quando nos diz lá em 1 João 1:9: aquele que diz que está na luz e aborrece o seu irmão, até agora ainda está em trevas. Então eu quero te dizer que se você é luz, diz que é luz, então pare de falar mal do seu irmão. Pare de escarnecer do seu irmão. Pare de escarnecer de outras pessoas, mas que a partir de hoje você venha orar por elas. Eu quero te dizer que se você faz grupinho no WhatsApp para falar mal de mim, para falar mal de alguém, você está escarnecendo. E eu quero te dizer, Deus, ele está vendo. Muito cuidado de quem você escarnece. Porque eu quero te dizer, é muito perigoso quando você escarnece de alguém que Deus ama, que Deus gosta e que Deus zela. Eu quero te dizer que a partir do momento que você escarnece de alguém, você tem que ter muito cuidado. E se você é cristão, você precisa se converter e nascer de novo. Porque a palavra do Senhor aqui é bem clara quando diz: aquele que diz que está na luz, ele diz que está na luz. Só que, porém, ele escarnece do irmão. Ele fala mal do irmão. Eu quero te dizer que essa pessoa ainda está em treva. E eu quero te dizer que não sou eu que estou falando, é a própria Bíblia que está falando. Então, pare de ser escarnecedor. A palavra do Senhor é clara quando diz que não anda segundo conselhos dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores. Então, pare de andar nos caminhos dos pecadores. Às vezes você quer se comparar com os pecadores. Os pecadores estão lá, estão fazendo alguma coisa, e você quer se comparar. Ah, mas eles conseguiram tão rápido. Mas eu quero te dizer, pare de se comparar com isso. Pare de se comparar com os conselhos dos pecadores. A partir de hoje, você vai se comparar com o que Deus diz que você é. Então, a partir de hoje, você também vai parar de escarnecer. A partir de hoje, você vai parar de falar mal do seu irmão. Porque a Bíblia diz que se você está falando mal de alguém, você ainda está em treva. E eu quero te dizer que se você está em treva, você precisa conhecer a luz. E a luz é Jesus. E eu quero te dizer que se você está em treva, Jesus, ele te chama para vir pro claro. Eu quero te dizer para você que está falando mal de alguém, Jesus está te chamando para vir pra luz. Porque se você faz isso, você ainda está em treva. E lá em Provérbios, ele fala também sobre os escarnecedores. A importância de eu e você não dar ouvido às pessoas escarnecedoras. A importância de você dar só ouvido à voz de Deus, à palavra do Senhor. Então, se você tem andado com integridade, você tem
fugido da aparência do mal. Você tem apartado de escarnecer de pessoas. Eu quero te dizer que Jesus tem se agradado de você. E eu quero te dizer que se tem alguém escarnecendo de você, eu quero te dizer que Deus, ele tá vendo. Não se preocupe se alguém se escarneceu de você. Não se preocupe se alguém olha pra você e fala, ah, lá vai a crentinha, lá vai o crentinho escarnecendo de você. Não ligue, não dê ouvido pra isso, porque o Todo-Poderoso está olhando. E ele tá te dizendo, filha, filho, quando você se cala, sou eu que falo por você. Então afaste-se de pessoas escarnecedoras, afaste-se de ímpio, que escarnece das pessoas, escarnece de Deus, que não tem nada para te oferecer, pois da boca dos escarnecedores só sai maldade, só sai impureza. E a palavra do Senhor é bem clara quando nos diz que eu e você devemos vigiar o que a gente fala, que da nossa boca não pode nem sair palavra torpe, mas tudo aquilo que for para edificação de quem está escutando. Então, vigie. Se essas pessoas vêm na sua casa, se essas pessoas te mandam mensagem, tome muito cuidado. Não ande segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, e nem assenta nas hordas dos escarnecedores. Mas que a partir de hoje você venha sentar na roda, mas na roda de Jesus. A roda que eu quero dizer é a comunhão. A comunhão, a partir de hoje você vai ter comunhão com Cristo. A Bíblia vai nos dizer, seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual você não verá o Senhor. Eu quero te dizer que se você não anda em paz com seus irmãos, você não anda em paz com ninguém, eu quero te dizer que você precisa conhecer a luz. Então, não pode permanecer assim. E Jesus, ele está te chamando para você ser uma nova pessoa, ser uma nova criatura, uma pessoa de Deus, cheia do Espírito Santo, que é a qual quando você vier falar, as pessoas venham sentir Deus. Quando você chegar num canto, as pessoas venham ver Deus, e não quando você chegar num canto, as pessoas venham correr de você, ou as pessoas venham falar, lá vem a escarnecedora. Mas que a partir de hoje você venha ser diferente, você venha ser luz, você venha ser o sal da terra. Fique com essa palavra e que Deus te abençoe.